Fala, galerinha! Dá oi pra nossas tartaruguinhas! Peraí, oi e oi! Hoje a gente vai começar um vídeo sobre a vida das tartarugas. E vai ter uma curiosidade no final do vídeo. É isso. Essa foi a intro. Chega de mais delongas. E é isso. Bora lá. Galera, essa tartaruga aqui, eu botei ela pra comer um pouco, mas eu acho que ela não quer comer não, hein. Eu botei ela pra comer um pouco, mas eu acho que ela não quer comer não, hein. Olha aqui, ó. Ah, mas Davi, por que o casco dela tá assim? Então, eu conto pra vocês mais tarde. Vem cá. Vou passear na sua casa. Aí. Deixa eu botar elas aqui, ó. Deixa eu pegar elas. Pra elas não caírem. Ok. Galera. Sobre aquela tartaruga lá? Então, o casco dela foi queimado por causa que meu pai foi queimar algumas coisas. Só que aquela casinha antigamente não existia. Daí ela saiu de lá. Daí ela foi logo pro lugar quente. Mas como ela era pequena, ela não tinha aberto o olho ainda, né? Daí ela foi pro quente, entrou um pouquinho, mas depois ela sentiu um pouquinho de dor, eu acho, e saiu. Deve ter sido isso, por causa que eu não era nascido na época. E agora, galera? Pera. Agora, galera. Olha. Saiu. Peraí, cadê? Alô. Alô. Do nada. Galera. Ali. Mais tarde, ali, ó. Ali, nessa coisa aqui, ó. Mais tarde a gente vai fazer uma fogueira lá. E eu vou cortar até quando a gente vir... Peraí, pai. Eu vou cortar e vou esperar até chegar a hora que vai ter a fogueira. E galera, eu esqueci de dizer que eu só vou aparecer de novo pra mostrar curiosidades da vida das tartarugas aqui pra você. Pra vocês, no caso. E pra mostrar a fogueira. Só isso mesmo. Tchau. Ô, galera. E também... E também vai ter uma curiosidade agora. Que foi literalmente um minuto depois do que o outro... ela tá usando finalmente do outro vídeo. Mas vocês sabiam que as tartarugas, quando a parte de baixo do casco é reta, ela é fêmea. E quando é funda, assim, ó, tipo pra cima, fundo, um buraco, tipo um buraco que minha irmã tá fazendo ali agora. Olha lá ela. É macho, sabia? Galera, já tá começando a fogueira. Eita. Galera, já tá começando a fogueira, olha. Ó, meu pai já pegou um papel e o isqueiro pra queimar. E aí, ó. Ó. Ô pai, eu acho melhor tu queimar aqui, ó, né? Vai deixar gastando a memória assim? Vai deixar filmando, né? Vou esperar. Depois tu edita, né? Valeu!
Fogo, fogo, fogo. Fogo. Meu Deus do céu. Afastem-se. E começou! Galera, vou cortar de novo. Por causa que já tá acabando. Na verdade, já acabou aqui, ó. Já tá acabando. Agora eu vou cortar. Tchau. Fala aí, galera. Voltei de novo. E olha só como é que já tá a fogueira. Ô, pai. Então, eu vou te dando, Davi, me dê aí. Eu vou te dando as folhas. Tá. Tem. Consegui.